Notícias Interativas. Notícias Interativas. Informação o tempo todo. Oferecimento Thor Bike Center. O sonho nunca acaba. E a má notícia, depois de tantos dias de estiagem, são quase 4 meses e meio sem chuvas em Água Boa, o antigo lixão acabou pegando fogo. Segundo funcionários que trabalham com a cooperativa de reciclagem, o fogo iniciou-se no final da tarde de ontem, começo da noite de ontem. E está tomando conta, porque aqui existem muitos materiais recicláveis e materiais não recicláveis, mas que acabam alimentando, promovendo a combustão para que o fogo avance. E na manhã desta quarta-feira, 28 de agosto, esta é a imagem. O lixão de Água Boa realmente está sendo consumido por fogo. E a fumaça toma conta aqui desta micro-região, desta área. Ainda bem que esta fumaça aqui não atinge a cidade de Água Boa, uma vez que o vento sopra do leste para o oeste. E a fumaça, então, acaba não incomodando os moradores da cidade de Água Boa. Registro no portal Notícias Interativa. Acesse noticiasinterativa.com.br, o seu portal de notícias do Vale do Araguaia. Informação o tempo todo. Oferecimento Thor Bike Center. O sonho nunca acaba.